som de abertura. Sem papel não sou ninguém. Né? Só nem eu. Caneta agora. Já vão começar, só tô aguardando a anotação. Já testei, tá ok. Alô, alô, som? Alô, alô. Obrigado. Pode ir, Thiago? Pode. Quer que eu faça? Pode, começa aí. Alô, som? Ok. Bom dia, pessoal. A conversa aqui hoje, a gente vai estar falando um pouquinho, discutindo sobre o que é uma startup. E até que ponto um investidor é fundamental para qualquer negócio. Porque hoje tem uma moda assim. Tem empresa aí existindo há 5 anos que se diz startup. Como é que é? Startup, na minha concepção, eu sou a Viviane Vilela, deixa eu me apresentar. Nós somos do Sebrae e nós temos uma pesquisa que o Sebrae publica todo ano, onde diz que empresa quebra de 0 a 2. Ou ela quebra de 0 a 2, que é onde tem um risco maior quando está começando, e muitas vezes chegam no Sebrae um empreendedor que diz, eu tenho uma startup, e aí eu pergunto, quanto tempo tem? 5 anos, 6 anos. Está na hora de mudar. Isso já é uma empresa constituída, e se não tem uma gestão profissionalizada, demorou. Passou da hora de começar a ter uma gestão profissionalizada. Não, a gente só estava testando, 5 anos testando. Fala sério. Né? Então a gente vai bater um papo aqui e aí tem uma outra moda também. A gente está disposta, eu queria até convidar você, já que vai ser um papo legal, se vocês se sentirem confortáveis, senta mais aqui na frente para que a coisa fique um papo bem bacana. Eu gostaria de convidá-los para vir mais para frente. Um outro papo que rola por aí é que para poder ter, eu só estou abrindo um negócio porque eu estou procurando investidor. Só é possível ser empreendedor no Brasil, de sucesso e ganhar dinheiro se eu tiver um investidor? Ou dá para poder ser um empreendedor de um pequeno negócio, seja ele o que for, até porque pequeno é empresa, esse negócio de micro, pequenas empresas como a gente tem, a gestão é a mesma, o trabalho é o mesmo. Então é empresa, então a gente não vai estar falando aqui de startup no sentido de micro ou de pequena. Pode ser empresa de um homem só, mas é empresa. Ok? E aí a gente vai estar batendo um papo. Aqui comigo a gente está com o Alberto Bluar, que é da RioSoft e da Novaltex. Nós estamos com o Thiago Baeta, que é do Imastres, né, que faz aí o Intercom, que vocês já conhecem. E nós estamos com o Paulino Michelasso, que é da turma do Software Livre. E nós vamos bater um papo sobre isso, o que é realmente uma startup e até que ponto o investidor é fundamental para que um negócio comece, para que ele dê certo e que para que vocês ganhem dinheiro. É sobre isso que a gente gostaria de conversar com vocês. E eu vou começar provocando. É possível, Paulino, Thiago, Alberto, ser um empreendedor sem ficar esperando, eu estou abrindo um negócio, estou me matando de trabalhar porque eu estou procurando um investidor. É possível? Responde aí. Bom dia, gente. Quando a Marina convidou a gente, para o pessoal da Campus convidou a gente para fazer esse painel, a gente tem uma série de painéis de empreendedorismo aqui na Campus. Todos eles, quase todos eles, falando de risco de investidor, de plano de negócios, buscar um investimento, capital semente, coisas do tipo. E logo de cara, senhor Marina, vamos tentar acabar com isso? Não sendo tão radical de falar que investimento não vale a pena. Ei, será que é aqui? Não sendo tão radical de falar que investimento não vale a pena, mas de buscar outras oportunidades também. Eu acho que todo mundo que está aqui, eu nunca tive sócio, uma frase para mim do cara que criou a TAM é marcante, que ter sócio é pior que ter patrão. Eu sempre fugi de investidor. O pessoal que está aqui na mesa tiveram experiências super negativas com sociedade ou com investimento.
A procura para o investimento é muito mais cansativa do que fazer uma empresa ter lucro. A palavra startup, que é bonitinha, ao meu ver, você devia ser logo posto para fora. Acho que a partir do momento que você conseguir sair, deixar de ser uma startup e já virar uma empresa mesmo, que devia ser uma coisa bacana. Hoje eu acho que a gente está muito mais preocupado com o glamour do que com o dinheiro. O glamour é da startup, dos encontros e coisa do tipo. O mercado está muito bom. Não vejo ninguém hoje que esteja criando uma empresa que tenha conhecimento de internet e tecnologia que não está dando certo. Está todo mundo muito bem, obrigado. O custo para se abrir uma empresa de tecnologia no Brasil é baixo. Você vai ter um custo pequeno de registro de empresa. R$30 de um domínio e hospedagem você consegue aí brincando. Acho que eles estão dando domínio aqui de graça também. Então, não é uma verdade absoluta, mas a gente vai criticar muito essa dependência do investimento, essa dependência do sócio. E como criar? É possível, sem dúvida. Eu acho que o caminho é bem mais fácil de você criar, buscar o lucro, do que buscar investimento. O investimento ele vai ajudar 5% das empresas e vai acabar com os outros 95%, que vai ficar ali 2 anos aguardando as empresas, que vão te desvalorizar um bocado para te comprar mais barato. E se você já gerar um lucro antes, você vai vender muito mais caro, se esse for seu interesse futuro. Eu que vou falar agora isso. Bem, meu nome é Paulinho. O amiguinho do som, dá para te desligar o retorno para parar a microfonia? Não, ainda tá dando uma chiadeira aqui. Ah, melhorou, tá vendo? Pedi. Esse é o avião do Acre. Olha o ronco que tá. Continua roncando, hein? Vai voar. Bom, vamos lá, vai. Eu trabalho com software livre há 10, 11 anos já, né? Ao contrário do que inclusive colocaram no site, que eu sou um dos precursores do software livre no Brasil. Eu estava lá com a turma no começo, né? Em 2000 e coisa do tipo, mas tem muita gente antes de mim que estava cavando trincheiras aí, abrindo picada no meio do mato, na área de software livre. E nesse meio tempo eu tenho assim uma... Eu nunca fui bom para trabalhar em empresa para os outros, né? Eu trabalhei na Microsoft, trabalhei para a IBM, trabalhei para a Oracle, trabalhei para a antiga Macromedia, e eu nunca me dei bem dentro de nenhuma delas, principalmente com aquela coisa de trabalhar em baia, né? Eu não sou cavalo, eu tenho um ódio de trabalhar em baia, aquele tipo, os caras te dão lá uma portinha e coisa do gênero, e você acaba se tornando mais um no meio da conta. Isso está mudando, obviamente, existem aí grandes empresas que hoje têm um cenário um pouco diferente do que são as empresas tradicionais, mas as empresas tradicionais continuam sendo grandes estábulos, né? Hello, my friend. E continuam sendo grandes estábulos de pessoas que estão simplesmente sendo empregados ali dentro e sendo mão de obra barata. Muito bem, então eu falei, poxa, o que eu vou fazer na minha vida? Eu preciso trabalhar, eu preciso ganhar dinheiro, comer, né? Afinal de contas, tomar cerveja é caro, é uma coisa cara tomar cerveja. E teve um período da minha vida que eu fui trabalhar na Ásia. Eu trabalhei na ONU, num projeto da ONU no Timor-Leste, onde eu era desenvolvedor lá dentro do Ministério da Justiça. Quando eu voltei para o Brasil, eu estava desconectado, né, da realidade brasileira e eu assim não tinha o terceiro grau, não tinha universidade completa, não tinha emprego, não tinha nada. O que eu vou fazer da minha vida? Ah, vou montar uma empresa, né? É uma coisa muito legal, né? Não tenho o que fazer, eu vou montar uma empresa. Ao contrário da maior parte das pessoas que pegam e ficam lá masturbando durante 6, 9, 12 meses um business plan, porque a ideia é isso, é aquilo, outro. Eu peguei, tinha uma ideia na cabeça, eu achei que um determinado segmento era bacana para eu atender, era um nicho de mercado que eu podia atingir, que eu conhecia muito bem, e ao contrário de correr atrás de investidor, ao contrário de correr atrás de uma bigorna ou de uma bola para amarrar no meu pé, eu fui constituir a empresa e fui trabalhar naquela equipe, né, grande, que é eu, mim, nós dois. É uma equipe de 3, a vantagem é que essa equipe não briga.
né? Nunca briga essa equipe do Eu, Mim e Nós Dois. E eu comecei a trabalhar com isso. É, o negócio começou a crescer e tal. É, no final de 2008, tinham 4 funcionários dentro da empresa e no final de 2009, a empresa estava com quase 30 funcionários. E eu nunca fui atrás de investidor. Eu fui atrás de investimento público, que no nosso país, normalmente, o governo ele não quer ver você crescer, ele quer ver você se fuder. Essa que é a grande verdade. Porque você chega num órgão público, como é o caso da Caixa Econômica Federal, se você não tiver um ano de CNPJ aberto, eles não te dão financiamento. Nem cheque especial, nem cartão de crédito, nada. Absolutamente nada. Ou seja, na hora que você mais precisa, que é quando você está nascendo, né, que a criança precisa daquele apoio, do suporte e tal, ao invés de você ir para uma, aspas, incubadora, que seria o dinheiro, para você se manter vivo, o governo vai lá e mete o pé na tomada, né, e desliga a incubadora e afunda a empresa. Por isso que tem esses dados, inclusive, que o pessoal do Sebrae ajuda a corroborar, que um dos problemas é também a questão da falta de dinheiro, é a falta de grana para você capitalizar a empresa, porque você precisa. Alguns têm patrocínio, né? O pai tem dinheiro, o cara nasceu em berço de ouro, de plata, de prata, de platina, coisa do tipo. Alguns têm uma namorada com grana, né? Que foi o meu caso, que eu tinha uma namorada com um cartão de crédito com no limits, né? Com limite muito grande. Outros têm outras formas de conseguir o dinheiro, mas você precisa do dinheiro para montar uma empresa. Não necessariamente você precisa do investidor. Eu, quando, em 2010, em meados de 2010, quando eu vendi a empresa ela foi vendida por divergências de visão de como tocar o negócio. Ou seja, eu passei 2 anos e meio constituindo uma empresa, criando uma empresa, até uma empresa que eu poderia, eu me sinto como uma empresa de sucesso, porque é uma empresa que nós trabalhávamos só com software livre, ou seja, só com aquilo que eu gosto, que me dava prazer, que me dava vontade de fazer, prestando serviço para grandes empresas do Brasil todo, fora do Brasil. E no momento que eu coloquei um investidor, no momento que eu coloquei um sócio financeiro dentro da empresa, começou-se a se ter divergências de como conduzir a empresa, de como levar ela adiante. E acabou fazendo o quê? Acarretando a minha saída da empresa. Porque eu não acredito que uma empresa, ela para ser eficiente, ela precisa ser uma empresa nos moldes tradicionais do que era desde o começo da história da industrialização mundial. Eu não vejo isso. A gente vê o Google hoje, como ele é, como uma empresa, é totalmente diferente daquilo que nós vemos nas empresas tradicionais. E outras tantas startups que existem no Vale do Silício, aqui no Brasil, e coisa do tipo. O investidor é ruim? Eu não sei dizer se ele é bom ou ruim. Eu tive uma má experiência e hoje, se me perguntasse, eu vou muito na linha do que o Baeta falou. Ter sócio é pior do que ter patrão. Tanto que hoje eu tenho empresas ainda, mantenho CNPJ, porque eu presto serviço para diversas empresas. O meu grande sócio é minha mãe, com 1% das minhas empresas. Então ela não pode apitar, não pode fazer nada, e é a minha mãe, né? A minha mãe não vai, pelo menos eu penso que ela não vai querer me ferrar, né? Pelo menos eu penso. É, sei lá, né? Então, hoje, eu vejo com esse cenário de ter sócio somente dessa forma, porque, efetivamente, o sócio, de uma forma ou de outra, ele vai cercear aquilo que você tem vontade. E como a gente tem na veia, né, aquele sangue sujo de querer fazer as coisas, o que, que acontece? A gente quer fazer de um jeito que a gente acha que vai dar certo, e o outro pega e vai lá e poda você. Dar certo ou não dar certo faz parte do jogo. Antes da minha empresa de sucesso, vamos dizer assim, eu tive outras 3 e quebrei outras 3 empresas. E não tenho vergonha de falar isso para ninguém. Foi uma experiência pela qual passei, errei na métrica, errei no timing, errei num monte de coisa e quebrei. E aí, numa determinada, eu acertei. Todas elas sem investidor. Na hora que eu botei o investidor, acabei pulando fora. Bom, gente, muito bom dia. Meu nome é Alberto Bloar. Sou diretor da RioSoft no Rio de Janeiro, diretor do CEPROGE, e sou responsável por conduzir um grupo de empresas, de empreendedores, chamado Novaltex.
Novoltex surgiu no Rio, está espalhando suas atividades pelo Brasil. E a ideia do Novoltex é, na verdade, fazer um pouco disso que a gente está fazendo aqui. É compartilhar experiência. É pegar o pessoal mais experiente, que teve sucesso, que teve fracasso, e está compartilhando isso com a turma mais nova. Acho que é legal isso, porque a gente sempre vê, é sempre muito fácil da gente ver casos de sucesso, né? Vou lá numa palestra para ver casos de sucesso. Mas o caso de sucesso, às vezes, ele atrás dele ali tem um milhão de casos de fracasso. E as pessoas não gostam de falar muito quando fracassam, quando erram. E você empreender e você montar uma startup é isso. É a sua capacidade de errar, levantar e seguir em frente. É isso. Na verdade, não é nada além disso. Então, eu posso compartilhar um pouquinho de experiência com vocês aqui, porque eu já tive toda sorte de experiência. Já fui sócio de empresa onde eu fui majoritário, já fui sócio de empresa onde eu fui minoritário, já fui sócio de empresa onde tinham quatro sócios com quatro opiniões diferentes e os quatro eram equalitários. Hoje em dia, eu participo de sociedade de diversas empresas onde eu sou minoritário, eu sou só o chato que vai de vez em quando lá dar palpite no que os caras estão fazendo. Então, o que a gente tenta fazer, o que a gente tenta mostrar para a turma é o seguinte: não significa que você monta uma empresa, não significa que o teu objetivo é buscar um investidor para aquele investidor, e aquele investidor é a solução de todos os seus problemas. Pode ser, pode não ser. Isso daí, quando você monta uma empresa, você não monta uma empresa para buscar um investidor. Você busca um investidor porque você tem uma empresa. É diferente. Parece que é igual, mas é um pouquinho diferente. Tem uma nuance nisso. Você tem que ter um bom negócio, você tem que ter uma empresa, você tem que ter um projeto, você tem que acreditar naquilo ali para... Primeiro você tem que acreditar naquilo ali para as pessoas poderem tentar acreditar nisso daí depois. Então, eu vejo, às vezes, algumas empresas que estão iniciando que o foco da turma é buscar investidor. E eu falo para eles, olha, gente, não faz isso, não concentra o esforço no investidor. Por quê? Porque se o investidor chega no final do processo, e é normal isso, chega no final do processo, às vezes o cara diz que não interessa, não quero investir. E aí? O que você faz com aquele tempo todo que você perdeu? Rasga, joga fora, deixa para lá? Essa altura do campeonato a empresa está caindo pelas tabelas. Então, isso daí tem que ser um equilíbrio dentro da empresa, do que você está fazendo, do que você não está fazendo. Você trazer um investidor para dentro da empresa, você não está trazendo o cara que está botando dinheiro ali para garantir a sua retirada no final do mês. Você está trazendo um cara que está botando dinheiro ali para tirar mais dinheiro daqui a algum tempo. E a ideia do cara é essa, você tem que se acostumar com isso. E ele vai pressionar para a empresa dar dinheiro, porque esse é o objetivo dele. Essa é a regra. Então, o primeiro passo nesse negócio é você ter um bom negócio, você ter um bom projeto. O segundo é saber se você está preparado para você ter um investidor dentro da empresa, para você ter um ente externo dentro da empresa dando palpite no que você está fazendo. Porque vamos combinar, pelo menos eu não vou botar uma grana numa empresa e bater a porta e voltar daqui a 3 anos para ver se tudo correu bem. Eu vou botar grana dentro da empresa, amanhã de manhã eu estou ligando para os caras. Meu irmão, cadê? Como é que está aí? Já rendeu? Está dando certo? Já vendeu? Já fez? É assim que a banda toca. Recentemente eu tive uma experiência nos Estados Unidos e estava conversando com uma startup americana. Uma startup americana com todas as letras maiúsculas, tá? Os caras estavam já na quarta rodada de investimento, já tinham faturado 70 milhões de investimento. Coisa bonita. Mas aí o cara estava contando a história deles e estava dizendo que lá atrás, quando eles receberam o primeiro aporte de investimento, quem investiu neles foi um investidor português, até conhecido aqui no Brasil, mas não vou falar o nome do cara não. O que ele estava dizendo era o seguinte: cara, é um pouco diferente de como que as coisas acontecem aqui nos Estados Unidos, mas a gente se acostumou, porque ele botou o dinheiro num dia, ele ligava todo dia de manhã, o Portugal ligava para saber como é que estava o negócio. Eu falei assim: bom, bem-vindo ao meu mundo. É assim que a banda toca, né? Então, isso tem que ser um estudo
feito com muito cuidado dentro da empresa, saber se ela está preparada, saber se ela tem condição de receber aquilo ali. E um outro detalhe, eu acho que a pergunta mais importante que o empreendedor tem que responder é o seguinte: eu preciso de investidor ou eu preciso de cliente? Porque, na verdade, na grande maioria das vezes, o que a empresa precisa é de negócio, é de cliente, é gerar, não é investimento. Se você oferece investimento para o cara não sabe nem aonde que ele vai gastar o dinheiro. Ele pensa logo, ah, não, vou trocar um notebook aqui, vou fazer não sei o quê. Não é isso. Então, essa daí eu acho que é a pergunta-chave. Você precisa de quê? Você precisa de investidor ou você precisa de cliente? Isso daí é que tem que ser respondido. E só para complementar, eu tenho um blog chamado Beco com Saída, onde, em média, eu tenho 12 perguntas de empresários que têm sérios problemas com sociedade. Isso é comum, porque eu busquei um investidor, um sócio, e esse sócio agora está querendo mandar na minha ideia. Para vocês terem uma ideia do tamanho disso, nós estamos com um stand aqui do Sebrae. Hoje tem um advogado especialista para atender 5 que veio de Ribeirão Preto. O Sebrae trouxe que o problema é tão grave que eu falei, um minuto, eu preciso trazer um advogado que seja tributarista e que entenda de direito comercial e societário, porque o seu problema é sério, porque se não for bem feito, quebra. Né? Então, uma outra coisa que é pensar, criei uma empresa, a gente está atendendo gente ali 12 horas por dia, das 8 da manhã às 9 da noite. Isso que o Bluá acabou de falar agora é sério. A ideia é legal, vende como? Ah, não entendo nada de venda, quem vai vender? Não, eu estou trabalhando, estou criando essa ideia, porque eu vou apresentar, por exemplo, aqui na Campuseiros Empreende, porque eu vim buscar um investidor legal. Você vai dar para ele direito de gestão ou ele só vai poder botar dinheiro? Porque ele não vai querer só botar dinheiro. O que você entende de gestão? Ah, não, não, essa parte não é minha, não. Essa parte eu não entendo. E você criou isso para quê? Nós fizemos uma pergunta para um deles. Eu falei assim, como é que você vai remunerar o investidor? Não, nós vamos fazer o seguinte, eu vou pagar para fulano, que vai pagar um percentual, vai fazer assim. Eu falei, para, você não respondeu minha pergunta. Eu estou investindo 3, eu quero 6, no mínimo. Qual o prazo que você vai me retornar esse dinheiro? Como é que você vai retornar esse dinheiro? Não, eu vou trabalhar com 20 estados. Falei, legal, o Brasil é grande, tem espaço para todo mundo. Qual vai ser a logística? Você está falando de São Paulo, como é que você vai chegar lá em Pernambuco? Isso é algo para se pensar. Então, eu estou colocando um investidor sem entender o mercado onde eu estou entrando. Não, meus clientes, principalmente no mercado digital, é Deus, todo mundo e seu Raimundo. Falei, pera, que é muita gente. Como é que você vai chegar no seu cliente? Quem é seu cliente? Você criou a empresa para tirar o dinheiro do bolso de alguém, certo? Como é que você vai vender? Então eu disse para ele, você não está pronto para conversar com um investidor, você ainda não conhece o seu negócio, você não conhece o seu cliente, não conhece o mercado, não conhece a sua empresa, como é que você vai botar um estranho dentro da sua empresa com poder de mando? Qual é o risco que esse negócio tem? Tem um processo de maturação que é sério e depois tem um negócio, esse cara ele entra com um contrato e aí para você arrancar dele da empresa na hora que você começa a discordar dele, tem custo? Judicialmente, demora. E pequena empresa, você vai me dizer, eu não tenho condição de fazer um advogado na hora de fazer um contrato, mas esse cara tem. Como é que você está olhando quais são os seus direitos? Então, aqui, eu queria provocar uma conversa, que eu gostei da fala do Bluá. Para quem é que vocês criam empresa? Quando você está pensando em criar vocês aqui, quantos aqui que estão aqui, que estão tá conversando com a gente, já são empreendedores? Legal. Quantos querem ser empreendedores? Os demais não querem fazer nada, né? Não vão para Brasília ser concurseiros, não, né? Eu estou com a sensação que lá em Brasília, eu sou de Brasília, que lá em Brasília vai chegar um ponto que não vai ter ninguém produzindo nada, porque todo mundo só vai ser funcionário público. Isso é sério, né? Quando a gente está pensando, então você está criando um negócio ou criou e está organizando a gestão da empresa para quem? Para que ela seja sustentável e gera lucro ou só para buscar um investidor? Então, eu queria passar a palavra agora para a gente poder falar um pouquinho sobre quais são os desafios para empreender sem sócio. E aí eu queria que o Bluá contasse um pouquinho, o Thiago contasse um pouquinho da experiência dele, quais foram os desafios maiores, 3 maiores,
que é empreender sem sócio e quais são os três maiores de empreender sem sócio. Acho que o Bluá vai poder falar um pouco mais e o Paulino também, que tem as duas histórias. Combinado? Bom, gente, deixa eu falar um pouquinho para vocês aqui. Eu sou empresário, preciso confessar, né? Sou empresário da área de tecnologia, sou empresário de TI. Isso daí é um mal que quando pega você nunca mais solta. Você sai de um empreendimento e vai para o outro. Isso é um vício maravilhoso. Você não consegue ficar parado. Eu não vou falar de empreendimentos que eu toquei agora, já mais velho, já com barba na cara. Eu vou falar de quando era dureza mesmo. Lá atrás, quando eu tinha, sei lá, 20 anos, 19 anos, estava tentando fazer esse negócio aqui. Faz muito tempo. A roda ainda era quadrada. O que acontece é o seguinte. Primeira coisa que é muito importante entender é... Você precisa entender o cenário que você está navegando. Você precisa entender o que você está fazendo e se o que você está se propondo a empreender ali, se o ambiente que está no seu entorno, né, é capaz de absorver aquilo. Vamos combinar que a gente está falando aí de 20, 25 anos atrás. 20, 25 anos atrás, a gente não tinha internet, a gente não tinha banda larga, a gente não tinha e-mail, a gente não tinha nada disso. Então, para uma empresa de informática naquela época, para ela distribuir, ela tinha exatamente os mesmos problemas que uma empresa que vende pão, que uma padaria. Tinha o mesmo problema de distribuição, tinha que ter alguém para ir lá, para entregar, para botar o disquete, para pegar a pilinha de disquete e enfiar um a um, até completar os 20, e quando você chega no 19, você descobre que o disquete estava com bad block, você tinha que voltar tudo de novo. Enfim, era uma vida difícil. Mas eu optei por fazer esse negócio todo, aí já respondendo a Vivi, eu optei por fazer esse negócio todo sem sócio. Não queria sócio. Eu falei assim, não, eu vou dar conta disso daí. E comecei. Na verdade, hoje eu consigo ver o seguinte, eu era simplesmente um bom, naquela época, eu era um bom técnico, com uma ideia razoável, né, e uma capacidade de produzir código boa. Mas eu não sabia absolutamente nada do que era ter uma empresa, do que era emitir uma nota fiscal, do que eu tinha que pedir para o meu contador, do que eu tinha que, de como que eu tinha que me comunicar formalmente com meus clientes, não sabia nada disso. Isso daí você descobre, às vezes, da pior forma possível. Então, o que eu acho, o que eu recomendo, é que na empresa você tem que ter um contraste de perfis. Você tem que ter uma pessoa que esteja bem focada no negócio afim da empresa e você tem que ter uma pessoa focada na questão comercial e na questão administrativa da empresa. É assim que nasce. Muitas vezes nasce com um cara só fazendo os dois, mas esse equilíbrio que é importante. E o segredo do sucesso, olha só, esse daí é o segredo do sucesso mesmo, tá? O segredo do sucesso de uma empresa é fazer com que essas duas áreas não se tornem mais importantes do que uma do que a outra. Ou seja, o cara do comercial, ele não pode ser mais imprescindível do que o cara técnico. Porque se o cara do comercial for mais imprescindível do que o cara técnico vira empregado dele. E se for ao contrário, o cara técnico passa a ser chefe, passa a ser cobrador do cara do comercial. Então, esse é o segredo do equilíbrio da empresa, é você conseguir equilibrar essas duas áreas. E, na verdade, à medida que a empresa cresce, que o sucesso vem, essas áreas vão se quebrando em sub-áreas e você vai estruturando a empresa. Então, quando eu comecei, eu não sabia nada disso. Eu estava, não quero saber de nada disso, não quero saber de burocracia, não quero saber disso, eu quero tratar de fazer programinha aqui no computador. Então, aquela velha história, né? Me diz qual é o seu problema, eu vou fazer um software para resolver ele. Agora, eu conseguia fazer com que a empresa crescesse, eu criei uma base tecnológica legal, mas eu consegui fazer com que a empresa crescesse, eu consegui angariar mais clientes, mais negócios, na hora que eu consegui colocar uma pessoa lá que me ajudasse, principalmente nessa questão administrativa comercial. Tá? Inicialmente entrou como sendo
uma pessoa que trabalhava para mim dentro da empresa e depois virou meu sócio. Tá. É, acho que aqui na mesa tem um monte de caso aqui de tristeza, de briga com sócio, de divisão de empresa com sócio. Mas também tem muito caso de sucesso. Não pode ficar só falando de que sócio é ruim. Não, sócio é bom. Sócio é bom. Qual é o segredo? Escolha bem seu sócio. Não, a sociedade ela não pode ser montada numa mesa de bar, num papo, ou num café, ou em duas reuniões. Não é assim. Você tem que conhecer o cara. Você tem que estar no mesmo timing do cara. Você tem que saber o que, que ele quer, quais são as visões dele, inclusive quais são as pretensões dele de vida. Porque se você está com uma empresa muito pequena e o seu objetivo é fazer aquela empresa crescer, né? Quando essa empresa começar a crescer, você está com gás de fazer ela crescer? O seu sócio está com gás de fazer ela crescer? Ou o seu sócio está só com naquela assim, não, a empresa está legal, do jeito que está legal? Ou seja, quais são os objetivos? O meu objetivo é fazer uma empresa que ela seja a maior do mundo, que domine o mundo no que ela faz? Ou simplesmente eu estou montando uma empresa aqui para ter um bom salário no final do mês, para ter um, enfim, uma vida legal? As duas coisas são bacanas, mas você tem que estar em sintonia com o teu sócio. Se vocês não tiverem em sintonia, pode ter certeza que isso daí vai dar lambança. Deixa eu passar a bola aqui, senão eu monopolizo aí a tarde inteira. Só quero questionar uma questão de sociedade. Fala mais alto. Tá ouvindo? Acho que não está falando não. Pula aí. Alô, alô. Oi. Essa questão de sociedade de sócio é uma coisa comum que eu costumo falar bastante. Tem sintonia, o cara é bacana, é o que você precisa. Não necessariamente precisa ser sócio. Pô, você tem um dinheiro? Tá bom, assim, olha, os 5 primeiros anos, toda a grana é sua. Mas depois a empresa é minha, a marca é minha, a ideia é minha. Eu acho que você tem várias formas de criar um contrato, alguma parceria, sem ser a sociedade tradicional, que é o comum. Hoje você vê uma pessoa que é bacana, que é aquele interesse, automaticamente você não pensa e já vai atrás da sociedade. A questão de segredo, vamos lá, um pouquinho mais prático que a Vivi perguntou, de como empreender ser sócio. Eu acho que você nunca vai a lugar nenhum sozinho. O fato de não ser sócio não é ser sozinho. No caso do Imasters, a gente tem umas 4, 5 empresas parceiras, daquelas empresas que se eu chegasse, poxa, vai ali, pula da ponte para mim, ele vai e pula, e vice-versa. Então, mas não são sócios, é jogo de interesse se acontecer alguma coisa, e dependendo do momento você muda. Isso é muito importante. Associações, a questão da Altex, do que o Bloa toca, a Altex começou como associação das empresas de alta tecnologia. Convida todo mundo aqui, quem puder, tiver interesse, participar. Só o ano passado tiveram missões para Nova York, Cuba, Portugal. Em todos esses lugares, principalmente Portugal, dava dó do pessoal, a tristeza do que eles estavam passando, e o Brasil era a salvação deles. Então era cada oportunidade bacana de representar os caras aqui no Brasil, e tinha pouco empresário lá. E hoje a turma da Altex, vou falar bonitinho aqui, como uma família, mas um tem interesse do outro e um recorre ao outro. É como se fossem diversos sócios e muita grana rolando. Fundos e fundos do governo aí estão sendo jogados fora também de investimento. Uma coisa, quando eu criei o Imasters, eu tinha 17 anos, já trabalhava. O Bloa falou de cliente, isso aqui é muito importante. Eu trabalhava normalmente e saí, abandonei tudo quando eu consegui meu primeiro cliente. Eu lembro até hoje, era R$400. Mas R$400, morava com meus pais, me financiava tranquilo. Dei muita sorte, porque o Imasters fazia parte de um projeto bem maior, que estava batendo de frente com o IG, e deu uma confusão judicial. Só deixa eu pegar o Imasters aqui e tocar. E teve foco. Acho que foco é o segredo também. Seja melhor naquilo, escolha uma coisa e seja melhor naquilo que você faz. Buscar administrativo financeiro no início, eu acho que não vale a pena. Você tem que ter a preocupação com a grana, mas se você começa a colocar um ciclo administrativo ali no meio, você perde um pouquinho do foco. Tenta inovar, tenta fazer diferente, o tesão, você vai trabalhar quase 24 horas por dia. E depois que tiver que precisar de um fluxo, tiver que
aquela obrigação, vou emitir nota, vou ter que ter contador, aí você procura alguém. Hoje, um dos meus segredos também, tem 2 anos, o financeiro do Inmasters está na mão da minha mãe. Não tem vergonha nenhuma de falar, e foi a melhor coisa que eu fiz. Você pegar consultoria financeira é complicado. Você colocar administrador, parte financeira, ainda mais quando, no caso do Inmasters, que você começa a mexer com muito evento, é muita grana rolando, muita grana entra, mas muita grana sai no mesmo montante. É uma sugestão minha também, quem quiser colocar a mãe para dentro, é uma boa. Então, primeiro, busque o primeiro cliente, pegue 4, 5 mil reais, sai fora e vai fazer que esses 4, 5 mil vira 40, 50. É fácil identificar empresas de TI, o que elas estão precisando. Se quem quiser depois conversar comigo aqui, sei lá, 15 dos patrocinadores da Campus, eu devo saber de calos deles, que estão desesperados atrás de gente para tocar e não existe mão de obra no mercado, não tem quem faça. E-commerce está bombando, atendimento para e-commerce, logística para e-commerce, a produção de conteúdo técnico. Quem está trabalhando com software para iPad, para iPhone, para WordPress, plugins, API, está todo mundo abrindo API. Está todo mundo atrás da gente, a gente está abrindo API, precisa criar documentação, precisa criar aplicativos, precisa criar plugins, acho que todo mundo que a gente tem. E sites de compra coletiva? Sabe? Parece que o mundo vai se acabar nesse negócio, né? Mas é a questão da moda que a gente está criticando. São 240 e poucos, né? E muita gente precisando de outras coisas e muita gente perdendo tempo com compra coletiva. Isso que a gente sabe. Eu já fui convidado para uns 10 para ser sócio. E aí era a mesma coisa. Então, acho que são alguns caminhos aí que eu colocaria. Empresas parceiras, associações, é bacana. Pegue um grande cliente, feche um contrato. Hoje a grande parte da receita de massas é de publicidade. E eu fujo de agência. Eu fechei contratos com 6, 7 empresas de patrocínio anual. Recebo muito menos do que receberia se vendesse anúncios pontuais. Só que eu não preciso cair na agência, aquela questão de bola, comissão, aquela parte chata. Tenho os meus contratos anuais e não tenho a preocupação de cliente, e a gente consegue concentrar os nossos esforços no que a gente acredita. São algumas dicas que eu deixo por aí. Vivi, você quer abrir para o pessoal participar? Vou abrir. Ou seja, o grande desafio de uma startup, como de qualquer outra empresa que está começando, é vender de forma que você pague os seus custos, pague o seu prolabore, mas no preço que o mercado está disposto a pagar. O grande desafio que vocês precisam aprender, e é bom que se aprenda, vender. Um bom curso que a gente recomenda, negociação. Venda. Então, presta atenção nisso. O foco é cliente, você precisa ter cliente. Né? Cliente, foco. Vai vender para quem? Como é que você vai vender? Qual o preço? E qual o preço que cobre o teu custo? Porque também não entre no mercado canibalizando o preço para você tirar concorrente do outro, porque não vai pagar teus custos, nem vai te dar dinheiro, vai chegar uma hora que você não vai ter fôlego, e aí você vai começar a bater na porta dos bancos, em busca de capital de giro. Quando você menos pensar, o banco tomou conta da tua empresa, tu arrumou um sócio muito caro, e que ele te toma se você não pagar, inclusive o que você estiver vestindo. Então, o relacionamento é outro. Né? A gente costuma entender assim, eu entro no banco, eu preciso de capital de giro, eu panho. Para quê? Você está comprando equipamento, estou comprando banda, estou comprando não sei o quê. Não, eu preciso trocar tudo para poder melhorar a infraestrutura da empresa. Qual o custo? Dinheiro, quando ele sai do banco ou do investidor, vira dívida. Né? A gente precisa pensar nisso, é dívida. Não é crédito, é dívida, a hora que você pega isso. Como é que você está tratando isso? Isso tem que ser pago. Bacana. E aí tem um outro sócio no Brasil chamado governo. Esse é algo mais sério, porque você tem que tratar, não, mas eu não sou contador, entenda um pouco de contabilidade. Existem responsabilidades fiscais e tributárias, civil, que é do empreendedor. Esse negócio, olha, que se você porventura cansar da empresa, falar, não quero mais brincar disso, vou encerrar, aquela dívida fica no seu CPF. Um dia você vai ter que pagar. Ou então você vai começar a se enrolar, abrir no nome da mãe, no nome da sogra, no nome do irmão, mas aquele negócio vai te acompanhar até você quitar, porque você entra para a dívida ativa da União. Então, assim, presta atenção nesse sócio chamado governo, porque esse já entra de qualquer jeito e o custo é alto. Principalmente na área de vocês, onde a maioria das empresas não estão no Simples. Então, vai acontecer um negócio esse ano
que é a mudança da lei geral, que é a lei das pequenas empresas, onde diz quem pode e quem não pode pagar menos impostos. Então, o SEBRAE tem uma mobilização, mas o SEBRAE sozinho não mobiliza. Então, assim, não resolve lá no Congresso. A gente precisa de ajuda. Onde é que a gente põe esse help, I need somebody help? A gente põe na página do SEBRAE. Eu sugiro que vocês passem a acompanhar isso, para que as atividades que estão no Simples, por exemplo, web designer não pode ser, designer não pode ser, programador não pode ser, desenvolvedor não pode ser. Isso precisa ser acompanhado por vocês, porque senão vocês vão abrir empresa e vão pagar imposto da Fiat. Porque vocês vão ter que escolher um regime tributário igual elas têm, que é lucro presumido, lucro real, o imposto é alto. Isso precisa ser acompanhado, é do interesse de vocês. E vai acontecer isso no decorrer desse ano. Então, bota na agenda de vocês acompanhar as alterações da lei geral que atende diretamente a vocês. É preciso que as atividades de vocês sejam contempladas, porque o governo é um sócio bem caro que a gente tem no Brasil. Eu gostaria de passar as perguntas, o microfone para vocês. Nós vamos ter ajuda. E aí pode levantar o braço e fazer a pergunta. Sejam bem-vindos ao papo, outra vez. Som, som. Agora funcionou. Chegando. Meu nome é Jorge Guerra, né? E eu trabalho com investimento de risco. Eu e um grupo trabalhamos com investimento de risco, né? A questão que eu coloco é o seguinte, realmente quem vai colocar o dinheiro vai querer resultados. E também há determinados produtos que têm uma maturação mais longa, né? O que nós procuramos fazer é ficar o tempo nas áreas que nós entendemos, da parte técnica, né? E colocar um suporte administrativo forte. O que eu vejo acontecer é que muitas vezes quem vai pegar dinheiro com a gente não tem plano de negócio, né? Isso é muito complicado. Eu também sou professor universitário e uma das disciplinas que eu coleciono é planejamento estratégico. As pessoas não têm ideia de aonde quer chegar. E a questão do sócio, muitas vezes, não dá para começar com mamãe e papai, porque o projeto é muito grande, né? E nesse caso, tem que haver um amadurecimento. Eu creio que o maior problema também é que quem vai buscar o dinheiro não entende nada, por exemplo, de royalties, por exemplo. Não entende, por exemplo, em termos de divisão daquilo que vai ser patenteado, patente, né? E realmente, a primeira coisa que nós fizemos, quando fizemos o grupo de investimento, nós temos duas pessoas só para patente e royalties. E se eu colocar dinheiro no empreendimento, eu vou querer uma parte poupuda disso. Mas é profissional, porque a partir do momento que você isola a possibilidade do sócio investidor, a tua empresa pode dar sorte de crescer, mas a tua empresa pode acontecer com a maior parte das empresas de não crescer por falta de grana. E a grana do sócio é a grana mais barata que existe. Eu sei, por exemplo, que quando eu coloco dinheiro no investimento, eu estou disposto a perder. Mas vou lutar até o fim para não perder esse dinheiro. E para não perder esse dinheiro, se eu tiver que intervir na empresa, eu vou intervir. É um direito meu, né? Eu creio que uma das questões de você empreender é você entender de que cada pé tem um número de sapato. Se você vai se tornar um empresário pequeno, você não vai precisar de tanta grana. Agora, algumas soluções que eu trabalho, por exemplo, com uma área de geoprocessamento. Algumas soluções de geoprocessamento, com alguns softwares livres que estão pintando na área, vão exigir no mínimo 1 ano e meio de trabalho. E como que você vai tirar esse dinheiro? As pessoas que entendem disso, a maior parte são doutores na área. Então, você vai ter que pagar esse pessoal. E a empresa pequena, ela não tem condição de fazer isso. Então, depende muito do jovem Steve Jobs. Mas Steve Jobs só tem poucos, né? Então, o que eu coloco para a mesa é o seguinte. Eu creio que, antes de pegar um dinheiro, seria interessante você saber o que está fazendo. Talvez um pequeno curso de investimento de risco. Uma sugestão para o SEBRAE.
Acredito que as pessoas têm que fazer um pequeno curso de investimento de risco para entender tudo que está sendo envolvido. Agora, algumas soluções, principalmente para a parte de informática e para a parte de TI, exigem, no mínimo, 2 anos de maturação. E nem sempre o teu cliente está disposto a pagar isso. Então, você precisa de investimento para desenvolver. Né? O que eu coloco para a mesa é o seguinte, como fazer esse equilíbrio? Uma outra pergunta, por que não utilizar, por exemplo, as empresas incubadoras? O Estado tem incubadoras, as universidades têm incubadoras. Só isso, obrigado, pessoal. Bom, deixa eu responder aqui rapidinho. Número um, de novo, eu acho que o passo inicial é o empresário botar na cabeça o seguinte. Ele precisa se conscientizar que ser empresário não é só o lado glamouroso da coisa. Né? É legal o lado glamouroso de você tá andando lá, tem empresa bacana, mas também não é brincar de, não é brincar de casinha. Você tem que saber o que você está fazendo, você tem que saber o que você quer. De novo, passo um, saber se você precisa de um cliente ou de um investidor. Se é um investidor, que é válido, é justo, você falou aí, é correto, às vezes a empresa não tem gás para fazer aquele projeto, ela precisa de um investidor, tem que saber se está pronto para lidar com o investidor. Agora, eu quero deixar só uma provocação aí para vocês. Eu sou absolutamente contra incubadora. Contra. Sou contra incubadora. As empresas não precisam ser incubadas, as empresas precisam ser aceleradas, precisam ser apoiadas. Só uma perguntinha. Quem aqui tem filho? Quem aqui tem filho? Filho de vocês, quando nasceu, foi para a incubadora? Isso foi bom, né? Então, por que a empresa, quando nasce, vai para a incubadora? Não é isso. Não precisa incubar, não precisa ter um monte de médico, um monte de doutor dizendo ali o que tem que fazer. Não é isso, não. Precisa ter apoio, precisa ter gente acelerando, precisa ter gente ajudando. E aí, nesse sentido, eu vou aproveitar aqui para fazer um jabazinho básico. A gente lá no Rio, e olhem só, hoje é feriado no Rio, hein? Eu vim para cá só por conta dessa turma. Mas hoje, lá no Rio, a gente procura fazer encontros dentro da RioSoft, dentro do Novaltex e dentro do CEPROG, sempre fazendo troca de experiências. O fato é, gente, não tem nenhum empreendedor, não tem nenhum empresário que tenha todas as respostas. Cara, tem experiências para serem compartilhadas. Então, a gente tem temas, a gente tem troca de experiência sobre investidor, gente que se deu bem, gente que se deu mal. Troca de experiências para relação com gerente de banco. Como é que você tem relação com gerente de banco? Como é que você vai pedir dinheiro para esse cara? O cara que está começando, que nunca fez isso, não sabe. A gente tem troca de experiências de relação com sócio. Como é que você bota sócio para dentro? Como é que você relaciona com ele? Como é que você bota sócio para fora? A gente tem troca de experiências com estratégias comerciais. E eu acho que essa questão da troca de experiência entre empresários e aí fazendo uma grande mistura entre empresários jovens, iniciantes e empresários mais maduros, é isso daí que dá consistência no mercado para quem está começando. Só para complementar, sem fazer jabá também, mas falar assim, eu não tenho tempo de ir no Rio. Tem esse negócio pela web nas devidas proporções, que é o souempresario.com.br. É onde o empresário ensina o outro, que é um negócio também que vale a pena. E aí é só para quem já tem empresa. Não entra lá quem está pensando em ter um negócio. É fechada, é uma rede fechada com relação a isso. Tiago, Paulino. Tem mais alguém que quer falar alguma coisa antes? Tem? Por favor. Ó, tem aqui, tem lá. Que assim a gente já vai esquentando o negócio, né? Se deixar aqui, eu canto o dia inteiro. É, verdade. Oi, meu nome é Bruno, eu trabalho com compra coletiva, criei um portal de compra coletiva segmentado em agosto, estou tendo bons retornos, graças a Deus. Só que eu queria falar um pouco sobre sócio, eu queria que vocês me dessem uma dica. Eu tenho uma pessoa... Mata ele! O que está acontecendo é o seguinte, eu que estruturei o negócio... Eu criei o primeiro portal de compra coletiva voltado para o público GLS. Então, ou seja, eu estou indo na onda da cauda longa, procurando segmentar para não ser só mais um no mercado, né?
E aí eu encontrei um parceiro que está trazendo algumas ofertas para mim. Só que eu percebo que ele, na verdade, está querendo estar no meu lugar. Então, eu queria que vocês me dessem uma dica de como lidar com essa pessoa, porque é uma pessoa que está me trazendo bons resultados, né? Ele já deixou claro que ele não quer ser meu funcionário. Ele falou, olha, eu te trago as ofertas e a gente é sócio na oferta. Só que eu estou sentindo que se eu trazer ele para dentro da empresa, ele, uma hora ou outra, ele vai se tornar meu sócio. E eu realmente não queria ter um sócio, eu já tenho um investidor, então eu não queria ter mais um sócio, né? Porque investidor não deixa de ser sócio. E aí eu queria que vocês me dessem uma dica com relação a isso. Peguei primeiro, não adianta. Fala aí. Olha só. Fala aí. Deixa eu falar um negócio rapidinho aqui, é rápido. É difícil da gente dar uma opinião, mas deixa eu só te dar um caminho, uma luz. E eu acho que aí o Baeta vai poder falar um pouquinho melhor sobre isso. Como o Thiago falou aqui, às vezes você não precisa ter um sócio dentro da empresa, mas você pode ter um sócio fora da empresa, você pode ter um bom parceiro fora da empresa, uma outra empresa emparcerada com você, até trabalhando no mesmo tipo de negócio, com uma atividade diferente, mas em prol de um bem comum. O primeiro ponto é, você não quer ter um sócio, então não tenha. Olha só, isso daí é básico. Você botar o cara para dentro, por mais bacana que ele seja, como você não quer, isso daí tem tudo para dar errado. Minha opinião muito pessoal, sem nem conhecer o negócio. O que eu te recomendo, aí, de novo, o Baeta pode dar uma opinião melhor, é tentar fazer uma parceria, um contrato, uma parceria comercial, ele montar uma empresa também, vocês terem ações aí juntos. Alô, alô. Vai no contrato. Faz um contrato que ele quer, o que você quer. A marca é sua, a empresa é sua. Em último caso, cria uma terceira empresa onde vocês vão ser sócios nas ofertas. O domínio é seu, a marca é sua. Você para. Devem ter milhões de tipos de contratos bons para serem feitos nesse caso. Não precisa ser sociedade. É isso que eu critico muito. Sociedade pode ser bom? Pode. Investimento pode ser bom? Pode. Só não pode ser regra. E só para voltar aqui, eu não acho, nunca vou achar o dinheiro de sócio mais barato. Acho que o dinheiro do sócio é o mais caro. Você tem fundos perdidos aí pelo governo, a Vivi pode falar mais pra gente. E nem que você pague o maior juros de banco, eu pagaria o maior juros de banco para eu poder, aqui agora, se alguém falar comigo, eu poder fechar o negócio sem depender, voltar para a empresa daqui a uma semana, fazer reunião para fechar, talvez, para pegar a opinião do sócio, aquela coisa de voltar a ter o patrão. Investidor é assim, ele não quer saber do teu negócio. Para ele, tanto faz investir em você ou investir no tráfico de droga. É a mesma coisa. Investir em cocaína ou investir na tua empresa, para ele não quer saber. Porque o negócio dele é grana. Ele é investidor. Ele tem um valor, ele pega aquilo e vai fazer aquele valor crescer. É isso, ponto. Ok? Não é isso que você quer. O teu negócio o que é? Você quer ter uma empresa que te dá prazer, que te dá tesão e que você leve o negócio para frente, não é isso? Deixa o cara fora. Faça um contrato, como eles falaram, coloca o cara é parceiro, o cara tem uma parte dentro das ofertas ou dentro de um cliente. Ó, amigo, esse cliente é meio 50% para cada um, esse é 60-40, esse é 20-10, você entendeu? Faça dessa forma. Eu acho particularmente que hoje eu faria desse jeito. Você entendeu? Quanto à questão do dinheiro, sim, concordo com o Baeta. Eu prefiro pagar 6,8% de empréstimo num banco privado do que pagar 90% da minha empresa para o investidor para daqui 5 anos isso ir reduzindo com o tempo. Eu particularmente prefiro. É o certo ou errado, não sei. Aí vão falar, mas o pessoalzinho lá do Facebook, né? Eles estão recebendo dinheiro a rodo disso, daquilo outro, com taxas muito menores. São cenários totalmente diferentes. Eu acho que não dá para comparar a realidade brasileira de uma empresa brasileira com a realidade de lá. Quanto à questão de incubador, a questão da falta de cultura que existe do brasileiro, que ele vai procurar investimento, e ele não sabe, é verdade. Por quê? Nós temos uma cultura no nosso país que as universidades formam as pessoas, principalmente, para ser funcionário público.
Porque funcionário público é bacana, né? O funcionário público ele tem 13º, muitas vezes ele tem 14º, né? Ele tem fundo de garantia, ele tem férias, que mais que ele tem? Plano de saúde, isso aqui. Meu, ele tem tanta coisa que puta que pariu, eu não sei o que, que ele faz com tanta coisa. Entendeu? E aí, qual é o tesão do cara? É o cara ir fazer qualquer bosta de faculdade para prestar concurso público. O cara faz serviço social na faculdade da rebimboca da farafuzeta que dá direito do cara prestar um concurso público federal. Não importa, o cara vai ser funcionário público. E tem mais, o cara não pode ser mandado embora, né? Porque o cara prestou concurso. Puta, aí é a glória. Porque aí o cara pode ficar coçando o saco todo santo dia, né? Coça de manhã, passa em pogosa à tarde para poder coçar à noite, e ninguém pode mandar o cara embora. É muito legal isso. É joia. Então, essa é a cultura que nós temos dentro do nosso país. Minuto. Minutinho. Não é a cultura americana. Quando você pega as universidades que estão dentro do Vale do Silício, por exemplo, você tem desde o primeiro ano o quê? Aulas de empreendedorismo. Isso você tem, aprende desde casa. Alguém aqui, o pai de vocês, por acaso, ensinou vocês como é que se empreende? Ensinou vocês a trabalhar com dinheiro? O pai de vocês fez isso? O meu moleque com o meu mais novo com 12 anos de idade, tem um cartão de crédito que eu forneci para ele em cima do meu. E eu falei, aprenda a usar. Você tem um limite X, aprenda a usar o seu limite e aprenda a trabalhar bem com o seu dinheiro. Porque você vai precisar disso no futuro. Eu estou ensinando um moleque com 12 anos de idade. Quando ele tiver 18, ele tem uma cultura de como trabalhar com dinheiro. Ele sabe usar o dinheiro. A gente não aprende isso, infelizmente. E nossos pais não puderam. Dinheiro não admite desaforo, gente. Hã? Dinheiro não admite desaforo. Pois é, pois é. Então, se tu jogar eu fora, vejo ele que não volta. A grande culpa é, hoje nós temos o ensino brasileiro, não quer saber de treinar empreendedor. Quer saber nem treinar funcionário público, quer saber nem treinar empregado. Esse que é o grande tesão. O que, que o empreendedor tem que fazer? Tem que correr atrás do Sebrae. Ou ele tem que pegar e procurar pessoas que sejam próximas, que possam os auxiliar, mesmo pagando. Se for o caso, pague por uma consultoria de um contador. Olha, está certo isso, está certo? Está ótimo, é isso aqui mesmo que você tem que fazer. Aprenda, eu fiz isso. Odeio contabilidade, tenho pânico de contabilidade. Eu sei fazer código, eu não sei fazer conta. Paguei um consultor, o cara me ensinou como é que eu tinha que fazer. Eu sigo o How-To. Programador sabe usar How-To, não sabe? Pede para o contador escrever um How-To para vocês. Passo 1. Dar o lançamento no livro tal. Passo 2, faz lá um how-to, um passo a passo, e você segue aquilo. Programador é bom de seguir passo a passo, né? É o jeito, é uma das formas de se fazer. Tá ok? Quem quer falar? Próxima pergunta. Bom, meu nome é Daniel, eu sou de Minas, e minha dúvida é sobre plano de negócios, o modelo tradicional. Eu passei por uma experiência, eu tive uma ideia, e resolvi participar do Desafio Santander Universidades para Empreendedores. Aí a primeira etapa era fazer um resumo da ideia. Eu passei nessa etapa, o resumo da minha ideia passou. E depois a próxima etapa era fazer um plano de negócios. Eles mandaram um modelo de plano de negócios, dentre todos os fatores que eles pediram faturamento das concorrentes, o resumo dos concorrentes da região. Só que na nossa área de tecnologia, seus concorrentes é o Brasil inteiro ou até o mundo. Então eu queria saber em que ponto o plano de negócio tradicional atrapalha a nossa... Se eu tenho que fazer um plano de negócio tradicional, qual plano de negócio eu devo usar? Ou se eu tenho que fazer um plano de negócio na nossa empresa? Depende. Se você for vender água de coco, eu acho que é legal. Você entendeu? Porque você vai vender regionalmente. Então, você precisa ver quem é o teu concorrente da Bahia, de Sergipe, coisa do tipo. Agora, tu vai vender software. Como é que você vai fazer um plano de negócio de uma empresa que ela efetivamente não existe e ela vai vender para o mundo todo? Que a partir do momento que tu tá na internet, você pode vender tanto pro cara que tá do lado da tua cidade, como tu pode vender pro cara que tá na Indonésia. Então como é que você vai fazer? Existe como fazer isso? Eu particularmente desconheço. Não vou bater não. Eu sugiro, Daniel, que você pense hoje o que é mais cobrado, né? É que você tenha o modelo de negócio. Qual é o modelo do seu negócio? O que é que você vai fazer para distinguir a sua empresa de todas as outras que, porventura, já sejam concorrentes? Isso é o seu modelo de negócio. Eu vou usar aqui uma expressão do Guy Kawasaki, que ele fala, o que é
que você vai fazer para tirar o seu dinheiro que está no bolso do outro que já compra de uma empresa concorrente? O que é que você vai fazer? Isso é modelo de negócio. Modelo de negócio você entende de cenário, como o Bluá falou. Qual é o cenário? Como é que essas empresas compram o tipo de serviço que você está fazendo? Ah, não, Viviane, é um negócio novo. Eu vou criar uma oportunidade. Ok, ninguém pensava em ter um iPhone, um iPad. Steve Jobs criou uma necessidade. Hoje ninguém vive sem esse negócio e quem não tem quer ter um. Isso é criar uma oportunidade. No Sebrae a gente fala, ou você tem uma ideia ou você tem uma oportunidade, seja ela você identificada ou você criada. Desenha qual vai ser o seu modelo de negócio. O que é que vai te diferenciar? O que é que vai fazer com que eu, que já compro o serviço ou a solução que você vai vender de uma outra empresa, passe a comprar de você? É nesse sentido que você tem que responder. Isso é plano de negócio. É um outro jeito de enxergar o seu negócio. Entendeu? É uma forma de escrever a sua ideia diferente. Ok? Principalmente na sua área. Mais alguém, Thiago, quer comentar? Oi, meu nome é Caroline, eu sou repórter colaboradora da Folha de São Paulo, do Caderno Negócios, e eu queria saber se vocês já tiveram alguma experiência com uma experiência não benéfica, né, com investidor. Assim, por exemplo, com cláusulas contratuais ou então falta de comunicação com os empreendedores, né? Se tiverem, qual foi a lição dessa experiência? Muito obrigada. Posso responder com tranquilidade. Olha só, minha empresa carioca, e a gente estava já numa situação legal no Rio e tal, e começando a ter alguns clientes em São Paulo. E a gente percebia sempre o seguinte: bom, a gente vem aqui em São Paulo atender algum cliente, alguma principalmente ou filial ou matriz das empresas que a gente já atendia no Rio, quando chegava aqui, simplesmente pelo ambiente de São Paulo, onde o negócio aflora realmente, se mostrava ali muito importante, muito legal para a gente. Apareciam muitas oportunidades. Só que a gente não tinha dinheiro para montar uma operação em São Paulo. Então ficava aquele negócio de tipo uma empresa do Rio prestando serviço em São Paulo. Quer dizer, além de não suar bem isso, é caro. Então a gente começou a procurar formas de ver como que dava para montar essa operação. Isso daí aconteceu através do investimento, através do investidor. E através de um investidor, que era meu amigo particular. Ele sempre quis botar dinheiro na área de tecnologia, não sei o quê, vocês estão querendo vir para São Paulo, enfim, quero investir nisso. Moral da história, como a coisa era muito entre amigos, foi muito mal documentada, foi muito mal arranjada, foi muito mal acertada. O que aconteceu? No meio do negócio, o cara titubeou, ficou sem gás de grana, não estava querendo investir tanto, ele não quis levar o plano até o final, para ver se no final ia ter retorno. Então, no final das contas, o que aconteceu? A gente montou uma operação que não era a operação que a gente queria, porque começou a ter que enxugar o investimento. Aí, como não era a operação que a gente queria, o retorno também não foi o que a gente queria. Moral da história, a gente acabou tendo que fechar a operação, esperar mais algum tempo para depois voltar para São Paulo. E a parte triste disso daí é o seguinte, a gente até conseguiu dar um jeito ali de diminuir os prejuízos financeiros, mas eu perdi um bom amigo. Por quê? Porque, gente, qual é a lição? Qual é a moral da história? A moral da história é o seguinte, você vai fazer um investidor vai entrar na sua empresa, os papéis têm que estar claros. O que ele vai investir, a forma como ele vai investir, o período, em contrapartida disso tudo, o que você vai fazer, o que você está se propondo? Eu vou pegar esse dinheiro e vou fazer isso, vou pegar esse dinheiro e vou fazer aquilo, vou apresentar esse tipo de resultado, vou apresentar aquele tipo de resultado, para você poder ter um acompanhamento e as coisas ficarem claras, e ninguém se sair machucado. De novo, quando você faz investimento, isso é um risco. É importante também que o investidor entenda isso. O investimento é um risco. Às vezes dá muito certo e todo mundo fica rico, aí vira capa de jornal e é alegria geral, mas às vezes dá errado. E quando dá errado, pensem o seguinte,
Não é só o investidor que perde dinheiro. Não foi só o meu investidor que perdeu dinheiro. Eu perdi dinheiro. Eu perdi dinheiro porque eu acabei botando dinheiro nessa operação. Eu vim para cá, eu gastei tempo, eu gastei energia. Todo mundo perde dinheiro. Agora, se tiver bem documentado, bem acertado e bem contratado, você é capaz de terminar com um relacionamento desse. E você é capaz de encerrar um ciclo desse daí sem ninguém ficar bicudo um com o outro. Só para responder uma pergunta aqui de uma pessoa aqui no Twitter, Thiago Geek, o nome dele. Eu usei a expressão, você precisa criar uma empresa para poder tirar o dinheiro do bolso de alguém, certo? Ele está dizendo que não é bem isso, não. É claro que é, você precisa vender e alguém precisa comprar, certo? Se você não vender, a empresa não existe. É filantropia e mesmo assim ainda vai ter que ser financiada pelo bolso de alguém. Então você sempre vai ter que vender e alguém vai ter que comprar e esse dinheiro vai sair do bolso do comprador para que a sua empresa exista, ok? Só para esclarecer a dúvida aqui que ele está me perguntando como é isso. Próxima pergunta, por favor. Bom, até esqueci o que eu ia perguntar, porque eu ia pegar o gancho da pergunta anterior que estava falando de concorrentes. Não está ouvindo. Não, até esqueci o que eu ia perguntar, porque eu ia pegar o gancho da pergunta anterior que estava falando de concorrentes, né? Mas enfim. Meu nome é Rafael, eu sou sócio da Use Brains. Eu gosto de brincar que é uma startup que já nasceu como uma holding, que a gente tem vários projetos. O carro-chefe é a campanha digital, a gente nasceu há um ano, mais ou menos, um ano e alguns meses, outubro de 2009, e nascemos com o projeto da campanha digital e a gente, no primeiro ano de existência, a gente já fez a campanha da Marina Silva, que foi muito bem sucedida, colhemos ótimos resultados. A pergunta era, na verdade eu queria fazer um complemento. Você falou alguma coisa sobre o projeto que nasce como uma coisa única e que, nesse caso, não tem concorrente. Isso não existe. Sempre existe concorrente. Sempre tem concorrente. Você falar que não é concorrente é um amadorismo, né? Eu gosto de usar o exemplo do CEO da Coca-Cola. No final da década de 90, quando a Coca-Cola não tinha mais para onde crescer o market share dela, os analistas falavam que não tinha mais como crescer porque já tinha atingido um patamar ali. O cara falou assim, o concorrente da Coca-Cola não é a Pepsi. O concorrente da Coca-Cola é a água, é o suco, é a água de coco, é qualquer coisa que... O concorrente nem sempre é o tradicional do mesmo segmento. Exatamente. Isso, tá, é verdade. E aí eles começaram a lançar marcas de água, de suco, de outras coisas. Começaram a comprar empresas locais para concorrer com produtos que se propõem a suprir a mesma necessidade. Então, nesse caso, é matar a sede. Isso. No caso do Twitter, pronto. O Twitter, ele criou uma necessidade. Não, ele não criou uma necessidade. As necessidades humanas, elas vão desde a necessidade fisiológica até a necessidade de autorrealização. E o Twitter, ele vai na necessidade de comunicação que a gente tem, de autoexpressão. E é uma ferramenta muito eficiente, né? Sim. Então ele não criou uma necessidade, mas ele adaptou. Isso você faz com o que o Blua disse. Você só identifica esse tipo de concorrente isso. Se você faz a sua leitura de cenário. E aí eu vou te dizer, leitura de cenário não ensina na academia. Isso é fato. Bom, mais alguma? Alguma coisa, mas... Quem mais? Rapidinho aqui, eu vou passar pro Bruno, que lembra da pergunta. Vamos lá. Eu queria passar um pouquinho mais para frente, um prazo para frente. Quando você cria alguma coisa nova, você tem que patentear. Aqui no Brasil não tem tanto essa cultura de patentear e como a gente trabalha na área de tecnologia, o mercado é global. Como é que a gente faz para poder concorrer com esses patentes trolls que tem nos Estados Unidos, na área de tecnologia, IBM, Microsoft... E o que vocês acham disso quando uma patente destrói, entre aspas, o serviço principal de uma startup? Eu particularmente não gosto de patente.
Eu trabalho com software livre, gosto de software livre, vivo de software livre. Eu não acredito em patentes, tá? Cercear o conhecimento humano por uma questão financeira é uma coisa assim meio estranha, vamos dizer assim. Então, eu particularmente não acredito. Tem gente, o investidor vai correr atrás, como é o caso desse senhor que falou. Por quê? Porque, na verdade, ele vai tentar, além de ganhar dinheiro junto com você ou de você, vai tentar ganhar lá na frente também de algum outro parceiro, aparecer lá um cara com uma mesma ideia no meio do Tibete, ele vai tentar arrancar do fudido lá do Tibete também dinheiro dele. Essa que é a ideia da Coca-Cola, da IBM, da Microsoft, da Apple e todas elas. Você entendeu? Eu acho que cerceia. Agora vai depender muito do teu negócio, tá? Se você pegar e inventar um copo revolucionário que a água sai sozinha do copo e vem para tua boca, meu, você tem que patentear esse treco. Eu não consigo ver, por exemplo, um iPhone não patenteado. A tecnologia, as tecnologias inseridas dentro de um equipamento desse, não patenteado. Eu acho que as patentes, elas têm que mudar. Os tempos têm que ser menores, que não é o que está acontecendo. Nos Estados Unidos, no começo da história da patente era 7 anos, passou para 10, 12, 15, hoje já são 90 e tantos anos uma patente válida nos Estados Unidos, ou coisa do tipo, eu não tenho muito certos números. Eu acho que isso teria que mudar para você poder distribuir o conhecimento. Eu acho que a questão é a distribuição do conhecimento. No meu caso, quando eu montei uma empresa, que aí eu vou contra o que ele falou, eu acredito que existe sim cenários onde você não tem concorrência. O Baeta, quando fez o site dele, eu não lembro de concorrente. Eu não conheço, pelo menos eu acho que o concorrente no nível da ideia dele, eu não via. No meu momento, quando eu montei uma empresa de trabalhar com solução de ferramentas de gestão de conteúdo, de CMS, e só atender aquilo. A minha empresa nem design fazia. O nosso negócio era trabalhar somente com ferramentas de gestão de conteúdo. E nós nos tornamos especialistas nisso. E muito bons, obrigado, porque nós atendemos o portal R7 da Record, nós atendemos a USP, nós atendemos a Honda, nós atendemos grandes empresas do Brasil, sendo especialista naquele nicho. E até aquele momento, eu nadava numa piscina olímpica sozinho. Eu não tinha concorrente, porque ninguém tinha percebido ainda aquele cenário, aquele mercado. Existem N mercados assim, em todo o país, em todo o mundo. A questão do Twitter, por exemplo, foi para cobrir uma necessidade do ser humano? Não. Ele criou a necessidade. O iPhone criou uma necessidade, que é o desgraçado ficar o dia inteiro com essa porcaria, vendo e-mail e puxa para lá. Meu, desculpa, ele criou a necessidade no ser humano. O ser humano tem essa necessidade, como se diz, escondida, enfiada lá dentro dele. Eu não sei se ele tem ou não, mas que a necessidade aflorou com a história do aparelhinho, aflorou. Que é a mesma coisa do celular. Até quando não existia celular, ninguém tinha necessidade de andar com essa porcaria na rua. Inventaram o maldito celular, o cara vai pro banheiro com a porcaria do celular. E o pior é que fica tweetando do celular dentro do banheiro. Então ele cria necessidade, eu não entendo qual é, né? Mas ele cria, né? Hein? Olha lá, esse é prova viva, cabal, que isso funciona. Bom, vamos fazer a última pergunta, que é essa moça aqui. E a gente vai encerrar, e como esse papo é legal, a gente convida vocês, quem quiser conversar, a gente vai ficar disponível aqui para poder responder as perguntas. Ou melhor, vamos lá no estande do Sebrae, que tem puff para a gente sentar e não atrapalha a próxima apresentação, combinado? Lá tem café, tem lanchinho, água, açúcar e outras coisas mais, né? Desculpa, mas vamos ter que encerrar, tá bom? Eu queria agradecer a presença de vocês. Nós estamos à disposição lá no estande do Sebrae. Vamos para lá que esse papo pode continuar lá. Até ainda tem um cafezinho para a gente poder tomar. Muito obrigada.